bola deu na minha cara. Thank you.
Oi. Som, teste, áudio. Oi, som. Aqui, ó. Som. Som. Som, 2, mic 1, som. Mic 2, mic Cezinha, som. Mic Reinaldo, som. Reinaldo, som. Tá com reverb, parece. Oi. Som, 1, 2, som. Oi. Som. Olá, amigos do Handball Brasileiro. Estamos transmitindo aqui diretamente da Arena do Esporte Clube Pinheiros a final dos 56+ do Brasil Master Cup. Você acaba de acompanhar aqui um gol do meia esquerda, número 14, Teixeira, do Serrand Maringá. Eu e meu amigo César Barcelos vamos estar aqui durante o dia com vocês, narrando e comentando essas finais do Brasil Master Cup. Bom dia a todos aí. Nós tivemos um atraso aqui nas transmissões, né? Conseguimos agora o segundo tempo. Mas vamos aí ficar o dia inteiro interagindo com vocês, mandando um abraço pro pessoal e assistindo um grande jogo. Você que está acompanhando na nossa página, você está vendo a equipe de Maringá vencendo de 9 bolas a 2 gols do Rio de Janeiro. Cezinha, manda pra gente a escalação do Rio.
Ó, estamos aqui na mão, a escalação do Rio de Janeiro. Nós estamos com o Francisco, com o Almir, Júlio César, o Eduardo, o 8, Marcos Luiz, número 5, Marcelo Viana, número 9, Fernando Teixeira, número 19, Jesus Amarildo, 4, Everaldo, 7, Alfredo, 3, Luiz Roberto, 13, Fernando, 20, Lúcio Farias, 14, Benedito César, número 4, Jorge Luiz, número 13, Valcírio Oliveira. O técnico é o Alberto Caldas. Vamos para a escalação do CRN de Maringá. Número 1, Valmir Fatina. Número 2, Michael Heckman. Número 3, Washington Dias. Número 5, Carlos Alberto Maranho. Número 7, Marcos Camargo, o Catimba. Número 11, Paulo Horta. Número 9, Antônio Mário Manicardi. Número 13, Wagner Chiarella. Número 14, Dorival Teixeira, o pai do Teixeira. Número 8, Moacir Mikalski. Número 15, Carlos Oliveira. Número 4, Marcelo Junqueira. Número 56, Erivaldo Oliveira. Número 77, Antônio Pádua. O técnico é o José Antônio da Silva, auxiliar técnico Wilson Aparecido da Mata. Nesse momento estamos com a partida paralisada para atendimento de atleta do Rio de Janeiro pela equipe da fisioterapia. Você que está nos assistindo nessa transmissão, interaja conosco, manda de onde você está falando no Brasil, manda pra gente de que lugar você está assistindo o Brasil Master Hand. Vamos lá, seguindo na nossa transmissão do Brasil Master Cup. 3 minutos de partida. E nós temos aqui a equipe do Rio de Janeiro, armação central, trabalhando bola. Substituição do jogador número 4 do Rio de Janeiro, o Everaldo. Quem entra em quadra agora pelo Rio de Janeiro é o número 9, o Fernando Teixeira. Ataque para fora da equipe do Rio. Número 3 do Rio de Janeiro foi marcado pelo Teixeira. Bola na trave do Rio de Janeiro. Arremesso na trave do número 20, do Lúcio. Equipe de Maringá cadencia o jogo devido ao placar que foi aberto no primeiro tempo. Você que está acompanhando aí na internet essa transmissão, viu um primeiro tempo muito bom da equipe de Maringá, e esse que está com a bola na mão, o Beto, foi um dos grandes responsáveis por essa construção do placar da equipe. Teixeira perde a bola, lançamento do contra-ataque, o ponta direita do Rio desistiu, percebeu que não ia chegar. É aplaudido aqui pelo pessoal do Rio de Janeiro, porque esse é o espírito master, é o esforço, mas o esforço consciente. Nós temos aqui diversas gerações de atletas do nosso handball. Trabalha a bola a equipe de Maringá,
Beto com bola. Número 8. Lá tá o Beto, fintou a base do Rio de Janeiro, falta. Jogo parado, falta no Beto. Teixeira assume ali o centro da quadra, o número 8. É o nosso Moacir, ali com a mão na cintura, o Moacir, esperando, dando uma respirada. Negão tá na meia esquerda agora, com a 19. Teixeira organiza o meio, o Beto caiu pro pivô. Arremesso do nosso querido Teixeira, o pai do Teixeira que você está acostumado a ver na equipe de Taubaté, na seleção e agora jogando fora do Brasil. É. Pelo jeito o Tex aprendeu em casa esse arremesso. Teixeira, grande jogador lá do sul do Brasil. A equipe do Rio de Janeiro agora perde de 10 a 2. Trabalha a bola o Rio de Janeiro. Equipe de Maringá transiciona de uma forma bem cadenciada. Trabalha a bola Maringá. Teixeira reposiciona o pivô em cima do base. Sobe na trave. Travessão, arremesso do ponta. Do número 2, o Heckman. Perde a bola. Nós estamos aqui alinhando o nosso sinal com os servidores, com as nossas transmissões das redes, para que você possa interagir conosco durante o dia de hoje. Falta da equipe de Maringá. Cruzamento simples, segue a bola a equipe do Rio, recebe a falta. Recebe a falta Jesus Amarildo Fuzeto, Jesus. Bola no pivô, Rio de Janeiro trabalha a sua bola na armação. Começa o engajamento, combinou alguma coisa ali o central, pelo jeito vem cruzamento. Ponta direita força o ataque entre o primeiro e o segundo, segue a bola. Central orienta, acaba de entrar em passivo a equipe do Rio. Equipe de Maringá contando os passes para entrar na regra do passivo, executa jogo passivo da equipe de Maringá. Na verdade, quem perdeu a bola não era o Júlio, era o Luiz Roberto. Equipe de Maringá trabalha a bola, perdendo de 10 a 8, a equipe do Rio de Janeiro. Beto ataca ao centro da quadra, segue com Teixeira. Teixeira ataca o base, fintado, travado pelo terceiro jogador, pelo camisa 7, o Alfredo. Trabalha a bola Maringá, jogo expansivo, perde a bola o Beto, perde a bola o Betão. Segue bola Rio de Janeiro. Transição do Rio de Janeiro com passe. Assume o meio da quadra, o número 13. Central Fernando do Rio de Janeiro. Jogo pra fora, vem trabalhando bola, vai chutar. Grande defesa do Facina. Grande defesa do Facina. Do Valmir Facina. Com o seu braço esquerdo apoiado. Tá vendo o Rio de Janeiro atacando no meio da quadra. Uma tentativa de assistência do pivô do Fernando. Segue bola o Rio, vai tentar mais uma vez, bloqueado. Bloqueado pela equipe de Maringá. Negão com bola, cadencia. Falta para a equipe de Maringá, que nesse momento percebe que pode controlar o jogo simplesmente cadenciando, e a equipe do Rio não esboça uma reação numa estruturação tática ou até mesmo uma questão de velocidade para chegar ao jogo.
equipe do Rio de Janeiro transicionando com bola na quadra. Assistência para o pivô número 7, 7 metros. 7 metros. E cartão amarelo para o número 8 da equipe da Serra Maringá, o Moacir. Quem vai bater os 7 metros é o Benedito. Benedito com bola na marca dos 7 metros contra Valmir Fascina, que acabou de fazer uma defesa que trouxe a torcida para o seu lado. Vai cobrar. Gol. Gol da equipe do Rio de Janeiro. Mais uns 7 metros. Mais uns 7 metros para a partida. Quem vai bater agora os 7 metros é o Junqueira. Junqueira com bola. Apitou. É gol. Gol do Junqueira. 11º gol da equipe do Serrand Maringá contra a equipe do Rio Master Hand. Rio de Janeiro Handball Master. Agora perde por 11-3. Vale a bola no ataque do Rio de Janeiro. Avança uma passagem e andou. Andou na... Então estamos aqui ajustando o nosso tempo de narração. Cruzamento simples, ataque para fora, número 19, fintou, saiu. Bola no travessão, Fascina toca nessa bola. Sai transicionando lentamente com o Teixeira. Junqueira com bola na lateral da quadra. Reorganiza o ataque Maringá. A equipe de Maringá não tem pressa alguma devido ao placar. Arbitragem para o jogo, um certo debate aí entre atleta do Maringá e atleta do Rio de Janeiro. Os ânimos estão um pouco exaltados porque afinal de contas é uma final. Time out da equipe de Maringá. Você que está nos acompanhando, essa é a final do 56+. E nós temos aqui nas nossas câmeras um momento de conciliação entre o Negão e o camisa 7, o Alfredo, da equipe do Rio de Janeiro. Esse é o espírito master, competitividade, mas ética, lisura e amizade acima de tudo. Nos acompanhe nas nossas redes sociais. Brasil Master Cup 2019. Acompanhe o nosso Facebook, acompanhe a nossa página. www.brasilmastercup.com.br. Vamos para a volta do jogo. A equipe do Rio de Janeiro está bem animada. Temos 6 minutos para o encerramento da partida. A equipe de Maringá vence por 11-3 o Rio de Janeiro. Betão com bola no centro da quadra. Armação de Maringá, Junqueira, Betão e Teixeira. Teixeira vira uma bola para o Fascina. Ele
Eles tentam uma bola combinada, uma jogada que simularia uma bola de erro. Teixeira no centro da quadra novamente. Trabalha a bola, grande assistência do Teixeira. O pivô não pegou a bola. Lançamento do Rio de Janeiro. Ponta direita do Rio, subiu. Fascina nele. Fascina nele, fica bravo o Júlio. Fica bravo o Júlio. Fascina levanta a torcida aqui no ginásio poliesportivo do Pinheiros. E devolve a bola para o goleiro do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro ainda tentando um gás. Dá uma assistência, Teixeira rouba a bola. Teixeira vem apoiando. Catima com bola, tentou a finta, falta de ataque. Falta de ataque do Catima. Catima ali tentando catimbar ao devolver a bola. Trocadilho infame, eu sei. Mas vamos seguindo aqui no Brasil Master Cup 2019. Entre em contato com as nossas redes sociais. Estaremos interagindo com vocês, mandando um abraço para todo o Brasil. Compartilhe o nosso link para que mais pessoas possam estar assistindo. Perde o domínio da bola, o número 19. O Jesus. Fascina com a bola. Transicionando, agora nós temos em quadro o número 3 da equipe de Maringá, o Washington Dias. Moacir voltou à meia. Moacir na meia direita, Catima na ponta direita. Teixeira, Junqueira. E o Washington com bola. Arremesso perdido, disputa de bola interessante. Teixeira com bola. Vira a bola total na extremidade da quadra, andou. Andou bastante o Washington. Mais um contra-ataque do Rio de Janeiro. Falta de ataque. Falta de ataque do Júlio. O Júlio está um pouco bravo. Eu creio que o último contra-ataque deu uma desconcentrada nele. Lembrando, não foi falta de ataque. Desculpem pelo erro dessa arbitragem. Deram 7 metros. Fascina. E gol. Fascina faz uma primeira defesa, mas não tem o rebote por parte da sua equipe. Gol do Benedito César. Estamos aqui com o Moacir. Na direita, Moacir trabalha com Teixeira, Junqueira. Moacir segue bola. Teixeira trava, chama o base, toma falta para seguir. É marcado, marcado pelo Fernando. Fernando, número 9 da equipe do Rio Handball Master. Quem entra em quadra agora é o nosso número. Vamos ver o número dele ali. Número 18 da equipe do Rio de Janeiro. Negão com bola no centro da quadra. Junqueira assume o centro. É gol. É gol. Junqueira assumiu o centro, seguiu bola com o Moacir. Moacir que usufrui de uma grande estatura. Arremessa no longo com seu braço esquerdo. É o Brasil Master Cup 2019. Temos 2 minutos para encerrar a partida. Rio perde por 4 bolas. Número 8 fintou. Falta do Catimba ali. Falta no... após tomar uma finta do número 8 do Rio de Janeiro. O Júlio vai lá buscar a bola. Coloca a bola para cobrança no local. Segue bola. Rio de Janeiro trabalha a bola no ataque. Cruzamento simples do Rio. Perde um pouco o domínio de bola central. Tenta uma assistência no pivô. Marcado pelo segundo homem da equipe de Maringá. Temos aí a armação central do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro tocando bola. Vem, fascina neles. Me fascina sendo o homem do jogo. Só aqui na arquibancada reclama os 7 metros no número 13, no Fernando. Deixa aí seu comentário, sua opinião. Vamos lá, invasão do Catima, número 7. Rio de Janeiro com bola, transicionando na quadra.
Golaço! Golaço do Luiz Roberto! Uma vaselina no Fascina! Que saiu pro abafa e agora eles estão na troca. Um golaço do Luiz. Temos replay dessa bola. Estamos com ela no replay. Um grande gol. Acompanha com a gente novamente. O espírito do Handball Master. Nunca desistir. Grandes lances aqui. O dia de hoje promete. Vê o Moacir de novo. Foi bloqueado pela defesa do Rio de Janeiro. Nós temos 3 segundos, 2 segundos, 1 segundo. Muito obrigado por estar conosco. Essa foi a final do 56+, tendo como campeão da categoria o Ser Hand Maringá, em cima da equipe do Rio Hand Master, mais 56 pelo placar de 12 gols a 5. Muito obrigado por estar conosco. As equipes estão aqui confraternizando no meio da quadra. Diretor do Brasil Master Hand, Almir Albuquerque, o Hulk, já está pronto para premiar o melhor atleta em quadra. Enquanto isso, as equipes da próxima partida já estão aquecendo. Fique conosco. Agora aqui o nosso diretor do Brasil Master Cup, Almir Albuquerque, premiando o atleta, o melhor atleta da partida. Destaque da partida é ele, é o pai do Tex, o Tex original, Almir Teixeira. Dorival Teixeira, desculpe, eu misturei Teixeira com Fascino. Teixeira, grande nome na partida, com diversos gols, organização do jogo. Mais do que justo, mais do que justo como seu melhor nome na partida do mais 56. Fique conosco no Brasil Master Cup.